Bom, hoje eu mostro para vocês o Silverado, que é um preamp e um overdrive da Trefilio Pedais. O Silverado é um pedal baseado no circuito de pré-amplificação dos antigos e peculiares Silvertone 1484. Nesse vídeo eu mostro vários exemplos dele em diversos contextos, usado como overdrive na frente de um amplificador com um pouco de saturação, usado também com amplificador limpo em combinação com outros pedais de overdrive. E mostro também como ele soa como pré-amplificador ligado no return do amplificador. E falando sobre os amplificadores usados com o Silverado nesse vídeo, o Friedman Dirty Shirley Mini, que é basicamente um amp estilo Marshall, e esse Fender Blues Jr., que é claramente um amp estilo Fender. E de guitarras, uma Gibson SG, que vocês viram no primeiro exemplo, e uma Tagema Strato, que vai aparecer mais adiante. E como a própria Trefilio diz que o Silverado é uma homenagem deles ao Silvertone 1484, compensa falar sobre que amps são esses. Os Silvertones têm uma história curiosa, eles foram produzidos entre 63 e 67 pela Dan Electro para a Sears. Sears é uma cadeia americana de lojas de departamento. É estranho isso, né? Comprar um amplificador numa loja dessas. No Brasil é como se você entrasse numa loja para comprar meias, e aí ao lado das meias tivesse um amplificador e você levasse as duas coisas até o caixa e pagasse parcelado com seu cartão Renner. Foi estranho, mas aconteceu com a Sears. E os Silvertones, como é característica da Dan Electro, são amplificadores de baixo custo, produzidos com componentes mais baratos. E eles foram produzidos espelhados nos amplificadores da Fender, mas talvez pela limitação orçamentária eles acabaram tendo uma certa personalidade um tanto distinta. Que caras como Jack White, como Dan Auerbach do Black Keys, como Beck, não o Jeff Beck, o Beck mesmo, procuraram para um som mais vintage, mais alternativo àquele que a gente geralmente associa a marcas mais conhecidas. O que é uma escolha bem coerente para esses caras, porque eles sempre procuraram equipamentos bem lado B, que acabou trazendo uma renovação de interesse por guitarras estilo Airline, ou as Harmony, ou as próprias Dan Electro. E o Silverado é um pedal que busca justamente essas referências de modo a traduzir para o formato de um pedal o circuito de pré-amplificação dos 1484. E sendo ele um pré-amplificador, que tem, dentre outras funções, também a da moldagem da equalização, eu acho interessante mostrar como ele reage ligado direto no input do amp, ou seja, somado ao pré-amplificador do Friedman, e ligar também no return, e nesse caso substituindo a seção de pré-amplificação desse amplificador. Ligado no input, o cabo que vem do pedalboard vai estar aparecendo aqui, e ligado no return, ele vai estar conectado atrás do cabeçote, não vai dar para ver, mas não se preocupe, o amp está ligado em todos os casos. Nesse próximo exemplo, então, eu começo com o Silverado desligado, e vocês vão ouvir uma certa saturação que vem do amplificador, e, diferentemente do que vocês ouviram na introdução, em que o Silverado estava com um ganho no máximo, nesse próximo exemplo, ele está configurado limpo. E eu recomendo que vocês ouçam com fones de ouvido, porque as diferenças ficam mais evidentes. Vocês perceberam a coloração que o Silverado traz ao som? Me pareceu que ele faz um corte bem significativo ali nos médios e ressalta bem os agudos e graves e traz uma certa compressão também, o que me causa a sensação de um som mais brilhante, mais polido. E passando agora para Strato e mantendo o mesmo amp na mesma configuração e o Silverado também do mesmo jeito,
a coisa muda um pouco. Porque a Strato tem captadores com saída bem mais baixa do que os da SG, eles não chegam a saturar o amplificador. Então, nesse próximo exemplo, eu começo com o amplificador limpo e em seguida eu ligo o Silverado também limpo, tudo isso no input do amp. E aliás, daqui para frente, todos os exemplos serão com o Silverado no input do amp. Como parece ser o caso também dos 1484, no Silverado o drive é bastante particular e ele vem do controle de ganho, e aliás, volume, agudos, graves e ganho, e ele aparece somente no final do giro desse potenciômetro, e ele aparece de uma vez, como se eu tivesse ligado um switch. Ou seja, por quase toda a extensão do potenciômetro de ganho, o pedal é limpo, e ali no final ele tem uma curtíssima transição entre um som limpo e saturado. E me parece que é uma característica de design do amplificador original que foi mantida aqui no pedal. Nesse próximo exemplo, vocês ouvem novamente a Strato e o Friedman, e toda a baixa saturação que se ouve vem do pedal. Agora a gente muda de amp e passa a usar o Fender Blues Jr. configurado limpo, e a gente continua com a Strato e com o baixo ganho do pedal. E esse amplificador e a guitarra ressaltaram uma característica que me parece bem típica desse pedal, que é uma dose bem alta de agudos. E aliás, em todos os exemplos, o potenciômetro de agudos não passou ali das 9 horas, o que é bem baixo. E uma maneira de domar um pouco esses agudos é usar um overdrive após o Silverado, e nesse caso eu usei um Dr. J. Green Crystal com uma saturação bem leve e combinados. Sou assim. Agora a gente vai ao ganho do pedal no máximo, usando ainda o Fender limpo. E aqui a gente consegue notar bem o estilo de saturação do pedal, que quando aparece sozinha é bem áspera, meio análoga àquilo que se espera de um fuzz. E aqui eu usei novamente o Green Crystal após o Silverado, e é uma combinação que eu gostei muito, porque essa certa aspereza do Silverado ainda aparece, mas ela é ligeiramente apaziguada pelo overdrive que vem depois, e a textura resultante soa assim. Primeiro vocês ouvem só o Silverado, e logo em seguida eu ligo o overdrive. E agora vamos ao último exemplo, trazendo de volta a SG.
O amplificador continua limpo, o ganho do Silverado continua no máximo. Mas agora eu experimento ligar um overdrive antes do Silverado para vocês perceberem como é que ele reage recebendo um som já saturado. E nesse caso eu usei o Lotus Overdrive da Rad Custom Shop. Perceba que a suavização da aspereza do Silverado é menor do que no exemplo anterior, e isso acontece porque quando se encadeiam dois pedais, o pedal que está em segundo lugar tende a exercer dominância sobre o som final. E soa assim, bem interessante, bem digno de rock alternativo. Esse é o Silverado da Trefilio Pedais, é um pedal bem interessante também por ser bem único. Me parece que no Brasil não há mais pessoas que estejam fazendo um pedal com essas características, e o único outro que me ocorre que tem mais ou menos as mesmas referências é um pedal da JHS, que chama-se Twin 12, mas aparentemente não é a mesma coisa, eles não são clones um do outro. Para o meu uso pessoal, eu acho bem interessante como overdrive, especialmente em combinação com uma outra fonte de overdrive, seja vinda de um pedal, seja vinda de um amplificador. De modo que eu não prefiro numa posição de protagonista, mas uma posição que vem para auxiliar a criação de uma textura com um pouco mais de personalidade. Personalidade talvez tenha sido a coisa que eu mais gostei nesse pedal, sendo que isso também implicou em uma necessidade minha de sentar e explorar os potenciômetros, porque ele não é um pedal realmente em que você pluga, configura os potenciômetros por 10 segundos e está pronto. Aliás, curiosamente, usando ele como overdrive, nenhum dos potenciômetros está em posições parecidas com os potenciômetros dos meus outros overdrives. Enfim, um pedal com carisma próprio, que me parece que vai apetecer especialmente aquelas pessoas que estão procurando um som um pouco diferente do habitual e que tem aquelas mesmas referências Jack White, Beck, né, Black Keys e tudo mais. Para mim, um pedal estilo arma secreta para conseguir uns sons que eu dificilmente conseguiria de outro jeito. E por hoje é isso, eu vou deixar o link do site e do Instagram da Trefilio no primeiro comentário fixado no topo ali da seção de comentários. Você pode entrar em contato com eles caso você queira adquirir um pedal desses. E se você gostou do vídeo, eu te peço que deixe um like, que mostre para os amigos. Se você tiver comentários ou perguntas, fique à vontade. E inscreva-se no canal, é isso. Então a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!